Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e hoje eu tô aqui pra trazer uma dica pra você que é dono do PlayStation 4, mas pra você que ama o PlayStation 2. É isso, porque a dica de hoje é como encontrar os jogos de PlayStation 2 que tem aqui no PlayStation 4. É isso aí, porque tem vários jogos que estão disponíveis aqui no PlayStation 4 pra você comprar, que eram lá do PlayStation 2, e tem vários jogaços aí, jogaços de verdade, que você pode encontrar na Store. Só que é escondido pra caramba, tem que ter um trabalho, eu vou te contar, pra achar isso aqui, eu demorei pra caramba, e eu acho que é uma dica válida aqui pra todo mundo. Como vocês podem ver, eu tive essa ideia por conta desse pequeno jogo que vocês estão vendo, chama Psychonauts, tá pra sair o 2 aí. Na minha opinião, é um dos melhores jogos da história, tá? Sim, eu sou o clubista para esse jogo, mas eu adoro esse jogo, e ele tá R$4, 4 e alguma coisa, 4,60 centavos, alguma coisa assim. É, na promoção aí na PSN, e eu vi lá para essa promoção e falei, caramba, deve ter outros jogos legais aí do PlayStation 2. Então, vamos dar uma olhada, vamos ver como é que eu consigo achar esses games do PlayStation 2 aqui no PlayStation 4. Daí eu fui tentar procurar, fiquei meia hora, não achei, fiquei mais meia hora, não achei, até que eu finalmente consegui achar e consegui encontrar os jogos que estão disponíveis, tá? Então vamos lá, vamos começar a dica. Primeira coisa que tem que fazer, como sempre, ir aqui na Store, tá? Clica aí na Store, abre, espera ela dar aquela carregadinha marota. Você vai ver aqui todas as abas da Store. A aba que você quer vir é ir pra baixo aqui, ó, vai vindo pra baixo, até você chegar em jogos, tá? Você veio aqui em jogos, você vai pro lado, daí você vai abrir essa outra abinha aqui, tá vendo? Tem explorar, novos jogos e tal. Você vem aqui nessa mesmo, na primeira, explorar. Na explorar você vai vindo pra direita. Vem pra direita, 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 vem pra direita. Vem pra direita, vem pra direita, vem pra direita. E aqui! E aqui você já tá vendo na tela. Tá ali, ó. PS2 no PS4. E é só aqui. Esse é o único lugar na PSN que você consegue fazer essa busca. Se você botar lá em pesquisar PS2, se você botar PlayStation 2 lá, você não consegue encontrar os jogos de PlayStation 2. Você precisa vir aqui, tá? E pesquisar especificamente nessa aba pra você poder encontrar os jogos aí num lugar separado pra não ficar naquele mar de jogo que a gente tem na PSN, né? Clicou aqui, muito simples, pronto. Tá feita a dica, tá acabado e tá aqui todos os jogos. Olha só quanto jogo sensacional. King of Fighters, não preciso falar, uma das melhores franquias de jogo de luta da história. Aqui tem o King of Fighters, esse aqui é qual? Da Saga Orochi. Esse aqui vem 3 jogos do King of Fighters, então, se eu não me engano. Esse aqui vem o 98, que é espetacular. Jack 3, maravilhoso. Jack and Dexter Bundle, que acho que vem os 3 juntos, né? Ah tá, mas esse aqui é o remaster. Esquece esse aqui é ruim. Compre esses aqui, ó, Jack 2, Jack 3, Jack de corrida, Jack and Dexter do primeirão aqui, Red Faction 2, Art of Fighting, Star Ocean, Resident Evil Code Verônica, Fatal Fury, Red Faction de novo aqui, cara, Destroy All Humans também tá pra sair aí o remake, Samurai Showdown 4, Indigo Prophecy também, da hora pra caramba esse jogo, maravilhoso, é um dos precursores ali do, esqueci do novo aí, mas tipo do assassino lá, esqueci o nome dele. Do samurai não, do... Heavy Rain, é um dos precursores do Heavy Rain. Red Dead Revolver aí, óbvio, o jogo que iniciou a franquia Red Dead. Ape Escape é legal pra caramba, Metal Slug aqui. É uma antologia, vem uma porrada do jogo do Metal Slug. Warriors, que eu já comprei, já fiz vídeo aqui pra vocês também. Psychonauts, que eu acabei de falar, tá 4 e pouco. Dark Cloud também, um dos RPGs mais clássicos da história. Siren também, um jogo de terror excepcional. Rogue Galaxy, meu, esse RPG, ele saiu no finalzinho da vida do PlayStation 2, mas ele é maravilhoso, é um RPG de ação bem legal pra você jogar. Esses aqui eu não conheço, vou ser sincero. Wild Arms também é uma série clássica de RPG. Mais King of Fighters, Max Payne, um dos melhores jogos de tiro da história, um jogo revolucionário. O cara que fez Bullet Time, né, aquele negócio de você ir em câmera lenta antes do Matrix, cara, é espetacular isso. Temos aqui também Manhunt, também um jogo bem polêmico. Bully também, outro jogaço. Esse tem pro PlayStation 4, né, tem a versão remasterizada, mas essa versão aqui eu acho que é a pior, eu não sei. Sei que a outra é Scholarship Edition, né, que eles chamam. Temos aí Rise of Kazai, não conheço. Dark Cloud, de novo, outro RPG. Jedi, Starfighter aí do Star Wars, é da hora. Esse Star Wars Bounty Hunter também, ele é meio ruim, mas ele é legal. E temos aqui também a trilogia do GTA, é 1, 2 e 3, se eu não me engano, que vem nesse aqui. GTA San Andreas, GTA Vice City, GTA 3, Twisted Metal Black,
Guerra dos Monstros e também Parappa the Rapper 2, joguinho aí que também foi um precursor dos Guitar Heroes, só que meio de rap, meio de ritmo. Então tá aí, galera. Tá aí, é uma dica rápida, uma dica simples, mas como vocês podem ver, como muita coisa aqui na PSN e também lá no Xbox, muita coisa que fica escondida, né? São coisas que deviam estar mais acessíveis aí ao público, mas não sei por que eles acabam escondendo dentro de 30 menus. Você tem que entrar num menu pra entrar no outro, pra entrar no outro, pra daí poder chegar nesse lugar e ter acesso a esse conteúdo, tá, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixem nos comentários aí o seu jogo favorito do PlayStation 2. Vamos ver aí se vocês têm aí a mesma opinião que eu. O meu jogo favorito do PlayStation 2 é GTA Vice City. Eu sei que eu falei do Psychonauts, mas GTA Vice City pra mim é uma obra de arte. Deixa aí nos comentários os seus jogos favoritos do PlayStation 2. Quero ver aí a opinião de vocês. Também não esqueça de deixar aquele joinha maroto pra gente na divulgação, de seguir as nossas redes sociais. Também não esqueça aí de se inscrever no canal e acompanhar todos os outros vídeos que a gente posta aqui no canal da Joinville Games, beleza? No mais, é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também... I am the milkman. My milk is delicious. Special delivery today.